Olá, bom dia para você que se liga aqui na TV Sete Lagoas no programa Tempo Esportivo. Hoje, dia 3 de junho, feriado, isso, feriado, dia de Corpus Christi. Pessoal, a turma relaxando, tranquila e de boa, mas o Tempo Esportivo tem o compromisso de levar para você todas as informações do esporte na nossa região e no Brasil também, né? Eu sou o Nelson Rafael, você já me conhece, nosso âncora titular, Álvaro Vilaça, hoje está de folga, está relaxando, está tranquilo, mas o nosso programa Tempo Esportivo não para. Vamos apresentar, vamos falar muito sobre a Copa do Brasil. Ontem teve rodada, dois mineiros em campo, o Atlético venceu. O América empatou em casa, o Atlético venceu fora e o Cruzeiro joga hoje. Hoje também começam as eliminatórias da Copa do Mundo aqui na região sul do país. O Brasil entra em campo amanhã. E vamos falar sobre também as novidades do Democrata Jacaré, que está em treinamentos, preparando aí para a estreia do Campeonato Mineiro do Módulo 2 no próximo mês, dia 3 de hoje, há 30 dias, né? Essas e muito mais vamos falar ao longo do nosso programa. Até o meio-dia nós temos esse compromisso, né? Lembrando que esse programa é ao vivo de segunda a sexta, de 11 ao meio-dia, com a reprise no período da noite, às 7 horas da noite. Você pode nos assistir pelo canal 8 da Claro, pelos aplicativos da TV Sete Lagoas e também pelo Facebook, pelo YouTube. Enfim, todas as plataformas digitais, pode participar ainda. É só enviar sua mensagem pelo Facebook da TV Sete Lagoas que você vai participar conosco no programa. Hoje vou bater um papo com o diretor da TV Sete Lagoas, o nosso amigo Santiago. É, fazendo essa dobradinha, né? O Santiago, o âncora aí do Conexão Geral aqui também da TV Sete Lagoas. Vamos bater um papo sobre futebol também. Né, Santiago? Seja bem-vindo. Bom dia para você. Como você viu essa Copa do Brasil estreando o Atlético na terceira fase na noite de ontem? O América também estreou na noite de ontem e o Cruzeiro joga já pela terceira fase hoje ainda. Olá, Nelson. Bom dia. Prazer estar de volta com você. Parece que você gostou de fazer o programa comigo, hein? Fizemos juntos na segunda, agora de novo, né? Você sabe que eu não sou muito experto no esporte, mas sou um grande torcedor, sou atleticano, né? Graças a Deus que sou atleticano, né? Porque a turma do azul aí está sofrendo muito na segunda ana, né? Pelo segundo ano. Ô, Nelson, eu assisti sim os jogos de ontem, né? Essa volta aí da Copa Brasil. E o Galo fez pro gasto, né? Pegou o Remo que estava invicto, parece que é 18 jogos, e o Galo foi lá e ganhou deles com uma certa facilidade, né? Acho que segundo tempo o Galo parece que entrou bem frouxo, né? Ô time, viu? Podia ter metido uma balaiada de uns quatro. Eu não entendo esse time, né? Às vezes perde cada oportunidade de fazer uma vitória, fazer um placar elástico. Mas foi bom, né? Entrou bem, vantagem de dois gols e aí na volta, né? Semana que vem já tem a garantia, né? Do empate. Então, assim, vai ser um jogo mais tranquilo, né? Ainda mais jogando em casa. Apesar de que o Atlético jogou em casa no domingo passado e não convenceu, né? Acabou perdendo de virada. Pikachu destruiu o Hulk, né? Mas, ô Nelson, eu também acompanhei os outros jogos. Inclusive, eu achei muito interessante aquele jogo de anteontem do São Paulo, né? São Paulo entrou com salto alto e tomou lá uma virada lá, né? Quer dizer, começou perdendo, depois empatou e acabou, né? Perdendo o jogo. Ontem o Corinthians, né? Tomou mais uma derrota aí. Então, assim, e o América? O América vai e perde um pênalti daquele, né? Também foi um joguinho, deu pro gasto ali, um empate. Não gostei, não. Não gostei daquele jogo do América, não. Foi muito fraco. Achei que o América poderia apresentar algo mais, né? Os times mineiros talvez possam crescer aí na competição, mas falta um pouco ainda, né, Nelson? Eu acho que nós estamos vivendo um momento especial no futebol e Minas Gerais, né, com essa diferença de Atlético e América na primeira divisão, Cruzeiro pelo segundo ano na segunda,
e com uma situação difícil, né? O jogo do Cruzeiro hoje à tarde, vamos ver o que que acontece. Exatamente, vamos bater um papo, vamos passar aí uma geral nesta Copa do Brasil. Tem também já no final de semana, os times mineiros vão dar essa parada na Copa do Brasil, vai pensar na Copa do Brasil somente no meio de semana, porque já tem Campeonato Brasileiro, Série A e Série B também. Nós vamos para um rápido intervalo comercial, é só o tempinho de você mandar aquela mensagem para participar do nosso programa também, a turma ajeitar tudinho. Já já a gente volta com muito mais esporte aqui no Tempo Esportivo, o seu tradicionalíssimo programa esportivo de Sete Lagoas, de Sete Lagoanos para Sete Lagoanos. É rapidinho, já já a gente está de volta. Se tem uma coisa que ajuda na vida, é aprender inglês de verdade. Mas num ano desse, como faz? Faz na Wizard. A gente faz dar certo e é hoje. Eu preciso aprender inglês para ser promovido, mas e tempo? Aprende virtualmente e ao vivo, de onde estiver e com os melhores professores. E quem tá sem grana e precisa recuperar o emprego, tem jeito? Negocie a hora. Na Wizard tem a melhor proposta para caber no seu orçamento. Vem negociar. Todo mundo tem um motivo para aprender inglês. E você tem os melhores para aprender na Wizard. Todos nós queremos retomar a rotina. Isso vai acontecer, mas aos poucos. Enfrentamos o pior momento da pandemia. Para a retomada ser segura, o governo criou o Minas Consciente, um plano inovador. Para ser efetivo, é fundamental a adesão dos municípios. Se tudo correr bem, avançamos. Se precisar, recuamos. É hora de seguirmos firmes. Continue se cuidando. E se puder, fique em casa. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do César. Céu azul. Ventos fortes, jovens. Combinação perfeita para a velha brincadeira de soltar pipa. Mas será que a brincadeira é sempre tão inocente assim? Somos todos responsáveis pela segurança uns dos outros. Não use linhas cortantes para soltar pipas. E se você vir alguém vendendo ou fabricando linha chilena ou cerol, denuncie. Disque 181. O sigilo é absoluto. Essa é uma convocação. O mosquito Aedes aegypti está pegando. Não é que isso pareça uma guerra, isso é uma guerra. Uma guerra que já fez milhares de famílias perderem parentes queridos. Uma guerra que já comprometeu o futuro de muitas crianças. O maior desafio não é a água parada, é você ficar parado. Porque todo dia é dia de eliminar focos do mosquito. E você, já combateu o mosquito hoje? Proteja a sua família. De volta com o nosso Tempo Esportivo nessa quinta-feira, quinta-feira de feriado. A turma está ali ajeitando o churrasco, está ajeitando para ficar com a família, claro, com toda a segurança. Ainda estamos vivendo uma pandemia, é muito bom não deixar de lembrar disso. A turma fica em casa, mas com segurança, mas não pode deixar de ter ali aquele momento
de lazer. Uma quinta-feira com muito futebol. Hoje tem eliminatórias da Copa do Mundo já aqui no sul do América, né? A Sul-Americana. E tem também as eliminatórias lá no continente europeu, no período da tarde. Quem gosta do futebol europeu vai poder acompanhar também, né? Mas antes, vamos falar sobre a Copa do Brasil, que começou ali para Atlético e América ontem. Ambas equipes jogaram pela terceira fase da milionária Copa do Brasil. É sempre bom lembrar, quem avançar nessa fase, essa terceira fase, para as oitavas da Copa do Brasil, vai embolsar já R$ 2.700.000 só de passar dessa fase para as oitavas. O América se deu muito bem nessa mesma Copa do Brasil na temporada passada e vem querendo repetir esse feito, mas apenas empatou ontem diante da equipe do Criciúma, treinado pelo Paulo Baier. Paulo Baier teve aqui em Sete Lagoas ano passado, ele treinava o Próspera. Próspera teve fazendo ali uma pré-temporada em Minas Gerais, veio até Sete Lagoas, fez um jogo de treino contra o Democrata Jacaré. Estive lá, bati um papo com o Paulo Baier, bom treinador, e deu trabalho para o América do Lisca ontem. Temos imagens da partida do América ontem, vamos pedir a produção para rodar. E aí, Santiago, eu queria saber de você. Opa, entrou o Sacolão Center, mas se der para tirar aí, é colocar o América, senão a gente já emenda e fala do Sacolão Center, né? Como é que tá aí? Sacolão Center, América. Volta aqui para mim, então. Aí, quando tiver as imagens aí do América, a gente fala sobre o América. Eu queria, Santiago, que você me falasse o seguinte. O América, o Lisca, eu pude notar ali na partida de ontem, assisti um pedaço do segundo tempo e não vi aquele Lisca agitado na beirada do gramado, vibrante, como foi aquele Lisca na Copa do Brasil do ano passado, que o América foi semifinalista, eliminado apenas para o Palmeiras na semifinal. Aí já temos imagens do Independência de ontem. O Lisca mais contido no gramado e o América... com o América menos incisivo, você lembrou bem, perdeu um gol no primeiro minuto do jogo e já completa quatro partidas sem marcar gols. Os dois jogos da semifinal do Mineiro contra o Atlético, ficou 0-0. América estreou na Série A com derrota para o Atlético Paranaense e ontem, novamente, não marcou gols. Já começa a acender uma lanterninha ali no CT do Lana Drummond ou Santiago? Pois é, Nelson, é difícil, né? A gente tenta torcer para o América, mas você vê uma situação dessa aí. Eu até gosto muito desse centroavante do América, eu acho ele um cara, assim, fortão, né? Habilidoso, rápido, mas perdeu um pênalti lá no jogo contra o Atlético, agora perdeu esse pênalti aí que, basicamente, vamos colocar aí, né, Nelson? Esse pênalti aí valia R$ 1.000.000 e R$ 1.400.000, como é que é o prêmio? R$ 2.700.000. Então, 2.700.000, né? É 1.350.000, né? Porque é metade, né? Falta metade. Então, esse pênalti aí, para mim, ele valia R$ 1.350.000. E como é que o cara perde um pênalti desse, né? Você com 1.350.000, você ia fazer o quê, Nelson? Santiago, que pergunta, hein? Eu nem sei o que, que eu faço com R$ 1.700.000, não, viu? É cifras extraordinárias. E o América ontem deixou aí essa escapada, né? Tem a próxima partida quinta-feira que vem, é bom lembrar. E aí já vai ser lá em Santa Catarina, no campo do Criciúma, e vai engrossar o caldo. Lembrando que 0-0 é pênaltis. O América só 0-0 é pênaltis. Qualquer outro resultado de empate também é pênalti, não tem mais aquele gol qualificado, né? 1-1 lá não quer dizer que o América vai passar por ter feito gol fora de casa, não. A coisa fica difícil, né? Fica difícil porque perde a chance de ganhar em casa, dá a chance agora para o adversário, né? Apesar de que o América sempre joga bem fora de casa. Mas é aquele negócio, poderia ter garantido, né? Se ganhasse aí pelo menos por 1-0, o jogo lá já seria mais apertado. Então agora joga pelo resultado, né? Eu acho que a tática do América lá seria jogar um pouquinho mais fechado
e tentar uma bola aí com um gol, né? Sei lá, um gol, dois gols, mas não vai jogar na mesma tranquilidade que jogou em Belo Horizonte, porque jogar em casa, né? Por mais que não tenha torcida, você está ali no seu ambiente, né? Você já conhece o campo, você tem, né, um raio-x de tudo bem mais preciso. Então, assim, eu acho que o América está pecando muito, como você falou, né? Não está marcando gol, né? E o América tem sido um time também que tem jogado por resultados pequenos. Você não vê o América fazer muito gol. Então, isso aí você já percebe que é uma característica aí do técnico do América, né? Não é um time que joga para cima. Apesar de que tem um bom ataque, tem uma boa defesa, mas assim, eu acho que o América poderia, né, investir mais, né, nessa questão de atacar um pouco mais, porque tem realmente qualidade no seu ataque. E tem até peças de reposição. Às vezes a gente vê o jogo do América, ele troca no segundo tempo alguns jogadores, principalmente do ataque, no meio para frente, e são bons jogadores que jogam no mesmo nível dos que estavam. Né? Então, assim, é um time que eu acho que o técnico tinha que ser um pouquinho mais audacioso. Tô certo ou não, Nelson? Com certeza, o América é o que eu havia dito. O Lisca parece que perdeu aquela intensidade que vinha demonstrando ali na temporada passada. E essa característica que você citou é de fato muito marcante no América. Sempre é um jogo amarrado. A gente não vê jogos do América nem marcando mais de 3 gols e nem sofrendo mais de 3 gols. São sempre placares ali de resultados pequenos. Alguns gostam, outros não. O futebol sempre é muito dinâmico, né? Vou falar aqui para você alguns resultados dessa terceira fase da Copa do Brasil, ô Santiago. Na terça-feira, você já até lembrou ali do resultado do São Paulo, mas na terça-feira teve Bahia vencendo Vila Nova 1-0, esse jogo lá em Goiás, tem o jogo da volta semana que vem na Bahia. O Santos bateu Cianorte 2-0, essa primeira partida lá no Mato Grosso, no Campo Cianorte. O Vasco venceu o Boa Vista por 1-0. O 4 de julho bateu o São Paulo por 3-2. Vai decidir em casa o São Paulo, mas tem que vencer a partida para poder avançar. Lembrando que o São Paulo jogou com time completamente reserva, mas foi uma derrota para o inexpressivo 4 de julho. Fortaleza empatou já aí ontem em 1-1 com o Ceará, o clássico rei. Talvez aí uma partida das mais importantes dessa terceira fase na Copa do Brasil, né? Fortaleza e Ceará, uma rivalidade muito grande. O Wellington Paulista fez o gol de empate do Fortaleza e o Kleber abriu o marcador para o Ceará, viu, Santiago? O Remo foi derrotado lá no em Belém do Pará, no Baianão, pelo Atlético, 2-0. Daqui a pouquinho a gente vai falar mais sobre essa partida. O América empatou em 0-0 com o Criciúma e o Fluminense bateu a equipe do Bragantino por 2-0. O Bragantino, com um desfalque importante ali do Claudinho, servindo a seleção do Brasil sub-20. O Atlético também, ontem em campo, teve 5 desfalques, Santiago. 3 deles, jogadores tidos ali como titulares absolutos. Os dois laterais, Hugo e o Guilherme Arana, servindo a seleção do Brasil sub-20. O Savarino, que é o ponta-direita, servindo a seleção da Venezuela. Além desses 2 desfalques, teve o Vargas, que é reserva na seleção do Chile, o Alan Franco também reserva ali na seleção do Equador, o Keno, ponta esquerda, no departamento médico. E com isso, o Cuca entrou em campo com uma formação um pouquinho diferente. Aquele habitual 4-3-3 que a gente já acostumou a ver o Atlético jogando, isso já desde temporadas atrás, com 2 pontas abertos. O Cuca entrou com 4-4-2, com 2 atacantes espetados, 4 homens no meio-campo. Ontem ele entrou com o Johan, o Alan, o Jair e também o Nacho Fernandes. E lá na frente o Sacha e o Hulk. Foi suficiente. Bateu a equipe do Remo por 2-0, 2 gols no primeiro tempo. A gente tem lances também dessa partida. Vou pedir à produção para rodar. E Santiago, com essa formação, você assistiu o jogo, você já deixa claro que é atleticano. Te agradou essa formação? O Cuca fez bem em mudar ali um pouquinho o esquema tático, em arriscar um esquema diferente, já que ele vai ter várias partidas aí ao longo da temporada e fatalmente
vai ter ali esses desfalques, apesar de que ontem ele poderia ter usado a mesma formação. Ele tinha no banco de reservas o Savinho, também o Marrone, ambos entraram no segundo tempo, mas ele optou por lançar um time titular com uma formação um pouquinho diferente. Como você viu essa escolha do Cuca, Santiago? Opa, parece que o Santiago teve um probleminha. Vamos aqui. Estamos com um probleminha com conexão com o Santiago. É isso. Agora entrou ali uma matéria. É isso, agora temos o lance aí. Se o Santiago estiver me ouvindo, queria saber a sua opinião, Santiago. Foi nos dois. Estou ouvindo, Nelson. Eu queria saber a sua opinião. O que você achou aí dessa escolha do Cuca, mudando um pouquinho a formação de início, e a vitória do Atlético foi suficiente, no primeiro tempo, o futebol que apresentou, né? Olha, eu achei aí com um destaque muito grande para o Hulk, né, que fez a diferença. O Nath Fernandes também continua jogando muita bola. Essa dupla realmente está fazendo a diferença no Atlético, né? Eu acho que primeiro tempo o Atlético se segurou muito bem, né? Fez um ali, igual você disse, né? 4-4, fica difícil de entrar numa defesa dessa. E os dois na frente, né? São dois muito habilidosos, o Hulk com aquela força dele, e ele está aos poucos, né? Ele está voltando ao ritmo do futebol brasileiro, porque ele estava fora do Brasil, num ritmo bem menor, e com a sequência de jogos ele vem mostrando aí a sua competência, né? Eu, assim, coloco o destaque aí especial para o Hulk, né? Principalmente no primeiro tempo. Agora eu vou falar para você, viu, o Nelson? Esse camarada que entrou no segundo tempo, como é que é o nome dele aí, que jogou, veio do Vasco, o Atlético tinha que mandar Marrone. esse cara embora. Como é que é? Marrone. Marrone. Marrone Perdeu perdeu dois dois gols. gols cara a cara, que pelo amor de Deus, vi de mandar esse cara embora, porque esse cara. Ele tem uma certa habilidade, mas não é aquele jogador que você pode confiar nele, sabe? O cara perdeu dois gols lá. Que brincadeira, brincadeira você ter um jogador daquele. Eu podia ter deixado até o Tardelli no lugar dele, que era melhor. Um cara novinho, né? Um cara com potencial enorme, não sabe chutar a bola no gol, não sabe deslocar um goleiro. A gente que julgou, que julgou não, a gente que viu, né? Centroavantes jogar no Atlético, tipo. O Reinaldo, o Guilherme, sei lá, o Fábio Júnior. Você vê um cara desse jogar na frente no Atlético, você dá ojeriza, cara. O cara, né, pega uma bola aí, a bola que o cara não sabe deslocar o goleiro. Fico lembrando, fico vendo os lances aí, às vezes, do Romário. Pelo amor de Deus, será que esses caras não tem como assistir uns vídeos, treinar, sabe? Treinar, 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 até aprender a deslocar um goleiro. É uma chance que os caras pedem, que eu fico louco, o Nelson. Eu não sei se eu estou errado, porque eu acho que o nível dos jogadores hoje é muito, muito baixo, né? Mas, assim, a gente fica muito triste ver os caras perder as oportunidades que perdem, né? Tá certo, o Atlético quebrou uma invencibilidade aí desse time do Remo, né? Que estava, acho que, 18 jogos sem perder, jogou dentro do campo deles, é um time organizado, né? Só que também tem uma deficiência muito grande, né? Na marcação de gols, né? Porque não acerta o gol fácil de jeito nenhum. Se eles tivessem um bom atacante também, talvez tivesse sido um jogo mais emocionante, porque eles tiveram várias oportunidades, principalmente no segundo tempo, né? O Atlético se fechou bem, mas eles atacaram muito. Eu acredito que no segundo jogo aqui em Belo Horizonte, talvez o Galo possa ganhar até se quiser jogar bola, né? O Galo pode ganhar até com um placar maior, porque eles vão precisar do resultado. E precisando do resultado, o Atlético pode jogar no contra-ataque aí, ó, e fazer vários gols. O que é que você acha? Eu acho também que o Atlético tem a possibilidade. O Remo é uma equipe bem fragilizada, apesar de estar na Série B e apesar de ter essa invencibilidade. Na verdade, são 16 jogos, Santiago. A última derrota do Remo, ela ocorreu lá no mês de fevereiro. Não me recordo agora para quem, mas foi uma derrota de 2-1 que levou um jogo. Era uma final da Copa Verde, se eu não me engano, levou o jogo para os pênaltis. De lá para cá,
o Remo estava com essa invencibilidade, treinado pelo Paulo Bonamigo, passagens aqui pelo futebol mineiro também, e tem no Felipe Gedós, aquele mesmo, em 2014, fez 2 gols no Cruzeiro pela Libertadores, no Mineirão, no seu grande jogador. Marrone é jovem, Santiago, tem 22 anos, e mesmo na época do Vasco, essa questão de finalização dele nunca foi o forte, né? Marrone tem esse problema com finalizações. O Cuca até falou sobre essa questão na entrevista coletiva, que ele ficou meio para baixo, mas realmente, o jogador, para estar no elenco como o do Atlético, que tem altos investimentos, tem que acertar. São gols ali que poderia transformar a vitória em 4-0 e dar uma tranquilidade muito maior para o jogo da volta. Jogo da volta que ocorre na quinta-feira que vem, mesmo horário, 7 horas da noite, no Mineirão, e aí o Atlético joga por até uma derrota de 1 gol de diferença, apesar de que esse Remo que a gente viu ontem, o Atlético entrar aqui no Mineirão, tem a capacidade de golear e jogar muito bem, como você citou, o Santiago, também é a minha opinião, né? E a minha opinião também é de que se você quer se qualificar profissionalmente, você tem que procurar as faculdades Avance do nosso amigo Carno Guedes. Isso mesmo aí, a faculdades Avance já está rolando na tela para você. Essa parceria incrível com o grupo Uninter, né? O grupo Uninter nota máxima no MEC, tem cursos de graduação e também de pós-graduação e uma nova unidade totalmente reformada para você aqui de Sete Lagoas, ali na Avenida Divino Padrão número 11, esquina com a Dr. Renato Azeredo. Venha visitar também a nossa nova unidade aqui em Sete Lagoas, lembrando que é nota máxima no MEC, a Faculdades Avance, juntamente com essa parceria com o grupo Uninter, né? Mandar um abraço para o nosso amigo Carno Guedes, que é um parceiraço aqui do nosso programa. Ele é o mestre lá, um dos reitores da Faculdade Avance, nessa parceria com o grupo Uninter, né? O Álvaro Vilaça, nosso âncora titular aqui do programa, é sempre bom lembrar, é o embaixador das faculdades Avance aqui em Sete Lagoas. Nós vamos... Agora, Santiago, a gente falou do Atlético, do América nessa Copa do Brasil, tem os jogos de volta e estamos nas oitavas. O Corinthians, você falou, perdeu ontem pela Copa do Brasil, São Paulo também. E já nas oitavas, você já pensa ali em algum desses times vão ficar pelo meio do caminho? Já dá para projetar lá na frente quem será o grande vencedor dessa Copa do Brasil? Lembrando que as grandes equipes que disputam a Copa do Brasil já a partir dessa terceira fase estão envolvidas também na Copa Libertadores da América, o caso do Palmeiras, do próprio Atlético, do Inter, do Flamengo, estão envolvidos na Copa Libertadores da América, além de estar envolvidas no Campeonato Brasileiro. Então já dá para projetar quem será ali os finalistas dessa Copa do Brasil. Vamos ter essas equipes sensações também nessa reta final, assim como foi a América no ano passado, ou não? Vai ficar, na sua opinião, com os grandes mesmo do futebol brasileiro? Olha, Nelson, eu acho que vai dar 2 times grandes, viu? Porque o nível, né, do futebol brasileiro está diferenciado com alguns times. Nós temos aí uns 6 times, né? Vamos colocar aí. Você me ajuda se eu errar aqui, ó. Flamengo, Palmeiras, Atlético. Aí depois você vem ali correndo por fora ali. Você tem o Grêmio, tem também o Internacional, que eu posso classificar como um dos bons times, né? E agora tem uma novidade, tem o Fluminense. O Fluminense está jogando muito bem, né? O Fluminense, inclusive, o Fred começou a fazer gol de novo. Eu vou parar nesses 6 aí. Você pode pegar qualquer um outro aí que você quiser, né? Mas, assim, esses 6 aí, eles estão com um diferencial muito grande, né? Apesar de você falar deles estarem também na Copa Libertadores, mas os outros times estão com um nível bem inferior, né? Apesar que tem umas coisas engraçadas que você vê, igual, por exemplo, você vê o São Paulo, né? O São Paulo está numa ascensão muito grande. Eu não coloquei ele nessa turma aí,
mas assim, ele está crescendo ainda, né? Aquele São Paulo do ano passado ficou aquela história, sobe e desce também. Mas eu acho que ele vai subir, principalmente por causa do trabalho consecutivo que está sendo feito lá na mesma base do técnico anterior, que está sendo seguido por esse técnico, né? O Santos oscila demais, né? O Corinthians vai demorar, né? O Corinthians vai demorar demais a virar uma potência novamente, né? E aí você tem aí alguns outros, né? Você tem, por exemplo, esse Atlético do Paraná que tem hora que joga bem, tem hora que joga mal. Você tem o Atlético Goiás também, que é uma incógnita. Os times de Goiás geralmente são uma incógnita, né? Eles às vezes jogam muito bem, depois jogam muito mal. E lá para o lado do Ceará ali, né? O Sport tá crescendo, né? Tem aqueles times ali que são tradicionais, o Bahia, o Sport, o Recife. Aquela turma toda ali, eles ficam no meio termo, né? Eles não vão muito longe. Então, assim, também ali para o lado do Paraná também, a mesma coisa. Então, assim, eu acho que vão tirar aí desses que eu falei aí, ó. Eu vou apontar aí no Atlético uma boa possibilidade, mas tem que pegar mais firme, né? Achando que o Atlético está meio que comendo pela beirada. Pode ser um dos finalistas, né? E aí um outro time desses aí, entendeu? Eu acho que não vai dar time pequeno, não, né? Você viu aí o exemplo aí do América ontem, né? Alguns outros times aí que estão na segunda divisão também, esses times não vão muito longe, não, porque a grana é boa, né? Os caras vão comer esse dinheiro aí no final. É isso aí. Olha, a gente tem que fazer um rápido intervalo comercial. Na volta, vamos continuar ainda falando sobre Copa do Brasil. Vamos destacar o jogo do Cruzeiro logo mais às 16h30 pela Copa do Brasil e já vamos emendar com o próprio Cruzeiro na Série B e depois vamos falar do Campeonato Brasileiro da Série A, que é onde que o Atlético e o América vão voltar seus olhares para a próxima partida, né? É rapidinho, não saia daí, na volta mais esporte para você aqui no Tempo Esportivo. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do César. Nesta casa, todo mundo tem TV por assinatura. Mas quem decide mesmo o que as crianças podem assistir são os pais. Na TV por assinatura não há restrição de horário para exibição de programas. Por isso, é possível bloquear conteúdos de acordo com a classificação indicativa através de uma senha. Seus filhos podem aproveitar uma programação de qualidade com toda a segurança. Para tirar dúvidas de como bloquear programas, canais ou horários, procure sua operadora. O caminho que eu escolhi não é o mais fácil. Mas é ele que me mantém firme e me dá segurança para seguir em frente. Eu sei que desvios existem de sobra. A droga é um deles. Quando o esporte toma conta da nossa vida, ele dá força, foco e persistência pra gente não se perder. Na minha vida, eu escolho a direção. E você? Qual caminho vai escolher? Você nunca será livre se escolher usar drogas.
A gente sente a gravidade da pandemia quando ela deixa de ser número e vira nome. Minas trabalha duro para ser o estado que melhor controla a crise. Agindo rápido, o governo aumentou em 50% o número de leitos e comprou 1.047 respiradores pelo menor preço do país. Tudo isso vai passar e a gente vai voltar forte. Agora não é hora de relaxar. Continue se protegendo e, se puder, fique em casa. Aprender se divertindo, desenhando, cozinhando, curtindo. Falar inglês é ser feliz no maravilhoso mundo. Whiz Kids, Bobby, Joey, Little Whiz, Clara, Aki, Sueli. Com essa turminha vamos aprender o inglês que nunca vamos esquecer. Falar inglês é ser feliz no maravilhoso mundo. Whiz Kids. Whiz Kids só podia ser Wizard. Eu sou você do futuro e vim aqui te dizer pra aliviar o pé desse acelerador aí, cara. É, a família toda tá esperando a gente, eu quero chegar lá inteiro. Agora sim, muito bem, vamos lá. Não. Não pega esse celular aí não, cara. Pô, melhor falar com o filhão ao vivo inteiro do que assim, né? Pra quê? Ah, bebe lá quando chegar, né, pô? E a cela vai estar mais gelada também. Não dá. Ah, tá, né? Era só o que me faltava. E, ó, dirige direito esse carro aí, porque não cabe mais ninguém aqui. De volta, o esportivo. Nós vamos continuar falando de Copa do Brasil, porque hoje o Cruzeiro entra em campo pela Copa do Brasil. O adversário é o Juazeirense da Bahia. E o Cruzeiro vem apostando as suas fichas nesta milionária Copa do Brasil. Já falamos já que é 2 milhões e 700 mil para quem passar de fase. E o treinador Felipe Conceição aproveitou essa semana, né, teve um dia a mais do que os outros concorrentes para poder jogar na Copa do Brasil, para preparar essa partida. O Cruzeiro estreou no Campeonato Brasileiro no final de semana com derrota, assim como todos os mineiros, né? Mas na Série B o Cruzeiro estreou com derrota e o Felipe Conceição vem aí apostando suas fichas também na Copa do Brasil. É claro que a prioridade é retornar à elite do futebol brasileiro. Mas é importante, né, Santiago, começar essa Copa do Brasil, já iniciar essa terceira fase. O Cruzeiro vem jogando a Copa do Brasil desde a primeira fase. Vem passando adversário sobre adversário. E é importante também vencer essa terceira fase, pegou o Juazeirense ali e embolsar esse dinheiro, que faz uma diferença muito grande, né, Santiago? Com certeza, Nelson. Eu acho que é mais do que obrigação, né, para o Cruzeiro vencer esse time, né? Você imagina, você colocar o nome no cenário nacional entre Cruzeiro e Juazeirense, é uma diferença muito grande, né, em termos de nome, de marca. Eu acho que até de investimento, né? Por mais que o Cruzeiro não esteja muito bem, mas a equipe do Cruzeiro não é tão ruim assim também, né? E o Juazeirense é um time ainda bem pequeno, né? Eu tenho informações aí de que ele é um time que está até disputando bons jogos lá no seu estado. Mas eu acho que é obrigação do Cruzeiro, né? Tanto pela a camisa, como também pelo momento, né? O Cruzeiro precisa muito de dinheiro e esse dinheiro aí será muito bem-vindo, né, para a equipe. 2 milhões e 700 numa situação que o Cruzeiro está,
pode ajudar um pouco, né? Até para pagamento de salários lá, sei lá. E é um time que precisa de dar uma resposta, né? O Cruzeiro precisa de mais concentração, de mais dedicação dos jogadores, né? De tranquilizar um pouco, porque nesse último jogo foi um horror, né? O time desconcentrado, né? Começou a jogar no primeiro tempo jogando bem, poderia ter feito um bom resultado, mas acabou tendo dois jogadores expulsos e complicou, né? Complicou muito para o Cruzeiro no último jogo, e agora esse jogo é um jogo que vale R$2.700, então tem que comer grama, tem que fazer o resultado, porque o Cruzeiro tem muita experiência na Copa do Brasil, né? São várias Copas do Brasil que o Cruzeiro vem disputando ao longo dos anos, e pode-se dizer que é um dos times mais experientes de Copa do Brasil, né? Então, assim, eu acredito que o Cruzeiro deva vencer esse jogo, né? Vencendo esse primeiro, para ter uma certa tranquilidade, né? Voltar a confiança para o time, para os jogadores, né? Para o torcedor, principalmente. O torcedor do Cruzeiro está sofrido demais, você imagina, né? Graças a Deus que eu não sou cruzeirense, porque você tem que arrumar desculpa de todo jogo que se complica o time, né? Só vai se complicando, né? E a gente achava que o Cruzeiro ia começar com o pé direito, vencendo o primeiro jogo aí na Série B, e acabou, né, perdendo. Então, assim, o Cruzeiro precisa de dar uma resposta rápida, né, para o torcedor, principalmente, que o Cruzeiro tem feito campanhas aí para o torcedor ajudar o time financeiramente, mas ele precisa de dar essa resposta. Olha para você ver, fala que o Campeonato Mineiro é um campeonato rural, mas o Cruzeiro não chegou nem na final, né? Fala que o campeonato da Série B não é lá essas coisas, o Cruzeiro já começou, né, ficou um ano fora e depois agora já começou jogando e perdendo. E agora tem esse jogo de hoje. Então o Cruzeiro precisa de dar resposta para o seu torcedor voltar, animar com o time, e inclusive até ajudar o time a sair, né, dessa lama, né, desse lamaceiro financeiro aí que se encontra o Cruzeiro Esporte Clube. E um provável Cruzeiro para hoje, logo mais 4:30 da tarde, é se a partida terá transmissão da nossa co-irmã Rádio Eldorado, pré-jogo a partir das 3, pode ter Fábio, Raul Cáceres, o Everton, Ramon, Matheus Pereira, Matheus Neres, Matheus Barbosa e Romo, são quase Matheus, né? Bruno José, Ayrton e Rafael Sobis. Nós temos aqui a palavra de um atleta do Cruzeiro, vou pedir a produção para rodar, que aí a gente vai escutar qual que é a expectativa que o Cruzeiro tem para essa partida de logo mais. Legal, né? Poder voltar a jogar uma competição que o clube é tão feliz dentro de casa, né? Então, é uma outra competição, são dois jogos, é uma outra forma de jogar. E é mais uma oportunidade aí do time aí mostrar crescimento, do time ficar firme aí no cenário nacional. É um momento importante para o Cruzeiro. Então, temos que fazer o melhor jogo possível, porque depois tem um jogo fora, né? Uma volta no meio ao Campeonato Brasileiro, que também se torna puxado em termos de viagens, logística e tal. Então é uma hora boa, bom voltar a jogar em casa. E é isso que eu falei, fazer o melhor jogo possível aí para tentar ir com uma boa vantagem. Para o Cruzeiro ela se torna, né, especial, né? É o maior vencedor. Então o astral aqui fica diferente, todo mundo já vai com mais confiança nessa competição. E já passamos duas fases, né? Que quando se joga fora não é fácil. Tem vários fatores que dificultam, né, o jogo em si. E agora poder jogar em casa, dar uma saudade no nosso estádio, pena não ter torcida, né? Porque eu acho que o astral seria melhor ainda. Então, o Cruzeiro gosta dessa competição. Eu, quando cheguei, depois que eu cheguei no Cruzeiro, eu comecei a gostar da competição também. E é mais uma oportunidade aí, né? A partir do momento que a gente está numa competição tão importante, a gente pode sim sonhar, galgando aí os objetivos, passo a passo, fase a fase, e já estamos na terceira e esperamos estar na quarta e o mais longe possível. Acho que time grande no geral, quando ganha você já tem que pensar no outro jogo, quando perde também, corrigir erros que vão acontecer, né? Somos humanos e não temos 100% de acerto nos jogos.
E consertar é uma outra competição, como eu falei, é uma outra forma de jogar, é uma ida e volta, tem as suas peculiaridades, então tem que virar, não pode trazer nada do jogo de sábado para esse jogo, porque sim, atrapalha. Claro que foi um jogo diferente, circunstância diferente, dois expulsos e tal, mas não é, mas foi uma derrota, derrota é derrota, então a gente esquece isso, deixa para trás, foca no nosso outro rival, nessa outra forma de jogar, e assim a gente vai durante todos os jogos. Eu acho que o principal, né, como eu cheguei depois da metade, o que deu para perceber no fim foi que temos que ter um melhor aproveitamento, principalmente em casa, né? E que um primeiro turno decide-se em campeonatos. Muitas vezes em campeonatos de pontos corridos as pessoas, não, vai ter outro jogo, tem outro jogo, tem outro jogo, e o campeonato vai se desenvolver e daqui a pouco você não tem mais chance. Então tem que fazer um primeiro turno muito bom, no qual o Cruzeiro pagou o ano passado, tanto que teve duas vitórias e não tinha pontos. É mais ou menos o que está acontecendo hoje. Nós temos um jogo, uma derrota e não temos pontos. Então a gente tem que pontuar o mais rápido possível, crescer dentro da competição, vencer jogos, independente de jogar bem ou não, porque você vencendo, você ganha confiança para fazer o seu jogo. E entender. Eu acho que o time está mais experiente, o time sim sabe melhor como jogar essa competição, o clube também está sabendo lidar melhor, né? Porque hoje eu vejo que o clube está bem melhor do que estava na mesma época do ano passado. E aquilo, o primeiro turno foi meio que desastroso o ano passado e nós pagamos com isso no fim. Muito bem, está aí as palavras do Rafael Sobis, uma das lideranças técnicas e também liderança física do Cruzeiro mesmo. Além de Cruzeiro hoje e Juazeirense pela Copa do Brasil, vamos ter Avaí Atlético Paranaense às 7 horas da noite, Vitória Internacional também às 7 horas e 9:30 CRB e Palmeiras, Coritiba e Flamengo. Então já se prepare, já passe no supermercado Santo Antônio. Vou pedir a produção para rodar aí o take do supermercado Santo Antônio. Abasteça a sua despensa, vá lá, compre aquele líquido precioso que nós todos sempre gostamos para curtir essa partida de logo mais. No supermercado Santo Antônio você compra e ainda concorre a milhares de prêmios incríveis. São mais de 55 anos de tradição atendendo Sete Lagoas e toda a região em dois endereços. Avenida Olavo Bilac também. Avenida Norte Sul, e tem aquela vantagem, né? Você pode ir lá fazer suas compras e o supermercado Santo Antônio entrega na sua casa. Compre e pague até 3 vezes no cartão de crédito, sem juros, ou em até 45 dias no cheque pré-datado. Supermercado Santo Antônio, em dois endereços, está aí na sua tela para você ir lá e fazer as suas compras. Olha, aí os endereços do Supermercado Santo Antônio. Pode voltar aqui para mim. Nós vamos... Deu uma travadinha aí no Supermercado Santo Antônio. Nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos fazer o seguinte. Vamos chamar um rápido intervalo comercial. Na volta, a gente vai falar sobre a Copa, as eliminatórias da Copa do Mundo, que começam já a partir de hoje. E o Brasil entra em campo amanhã, viu? É rapidinho, não saia daí, porque já já o Tempo Esportivo está de volta. Na dúvida, não compartilhe. Chá de abacate com hortelã previne o coronavírus? Tá na cara que isso é mentira, né? Mas o pior de tudo é que tem gente que acredita nisso. Tanto é que o Ministério da Saúde precisou criar uma página só para desmentir os vários boatos que apareceram por aí sobre a doença. Agora, imagina só se alguém realmente acredita que está seguro contra o vírus porque tomou uísque com mel. O estrago é gigantesco. Às vezes, a mentira tem consequências irreversíveis. Talvez um dos casos mais trágicos envolvendo a desinformação seja o de Fabiane de Jesus.
A dona de casa foi linchada por vizinhos depois que uma página no Facebook espalhou um boato de que ela estaria envolvida com magia negra. A desinformação pode ter efeitos trágicos. Na dúvida, não compartilhe. Você sabe identificar os sintomas de dengue, chikungunya e zika? Febre, dores de barriga e náuseas, dores de cabeça, dor atrás dos olhos, manchas vermelhas na pele e dores nas articulações podem ser sintomas dessas doenças. São graves, fazem sofrer e podem até matar. E você, já combateu o mosquito hoje? Proteja a sua família. Desde que eu comecei na Wizard, meu perfil tá bombando. Outro dia eu postei sobre a inteligência artificial que corrige a pronúncia e ganha um montão de like. Aí eu postei que a Wizard tem lição pro comando de voz e choveu o comentário. Mas sobre o foto tradutor eu não vou postar não. Porque aí vai encher de seguidor, hashtag, fã clube. E se tem uma coisa que eu não tô afim é de perder minha privacidade. Tudo tem um limite, né? Inovação dentro e fora da sala de aula e todo o conhecimento da maior rede de idiomas do mundo só podia ser Wizard. O caminho que eu escolhi não é o mais fácil. Mas é ele que me mantém firme e me dá segurança para seguir em frente. Eu sei que desvios existem de sobra. A droga é um deles. Quando o esporte toma conta da nossa vida, ele dá força, foco e persistência pra gente não se perder. Na minha vida, eu escolho a direção. E você? Qual caminho vai escolher? Você nunca será livre se escolher usar drogas. Coronavírus. Atenção. Se você tem mais de 60 anos, fique em casa, mesmo sem sintomas. As demais pessoas devem fazer sua parte. Reduzir a circulação é extremamente importante para diminuir a transmissão do coronavírus. Só procure um hospital de referência se estiver com falta de ar. Dúvidas? Ligue 136 ou acesse saúde.gov.br/coronavírus. Quer saber mais? Baixe o aplicativo Coronavírus SUS, Ministério da Saúde, Governo Federal. Coronavírus, o que você precisa saber e fazer. Ele é transmitido pela saliva, espirro, tosse ou aperto de mãos. Os sintomas mais comuns são febre e tosse ou dificuldade para respirar. Para se prevenir, lave bem as mãos com água e sabão ou use álcool em gel. Ao tossir ou espirrar, cubra nariz e boca com o braço e não com as mãos. Mantenha os ambientes ventilados, não compartilhe objetos de uso pessoal e evite aglomerações. Caso apresente os sintomas, procure um posto de saúde. De volta para o nosso último bloco do Tempo Esportivo desta quinta-feira de feriado, e vamos falar agora de eliminatórias para a Copa do Mundo Sul-Americanas. Começa hoje, sétima rodada das eliminatórias. Ano passado tivemos aquela pausa por conta do Covid, e hoje às 5 da tarde tem Bolívia e Venezuela, às 7 da noite Uruguai e Paraguai, 9 Argentina e Chile, Peru e Colômbia se enfrentam às 11 horas do horário de Brasil, e amanhã nós teremos jogo único Brasil e Equador às 9h30 da noite. Você gosta muito de jogos de seleção, principalmente da seleção brasileira, né, Santiago? E como que você está vendo essa seleção brasileira aí convocada pelo treinador Tite? Ele que vai aí conduzindo o Brasil bem nessas eliminatórias. Daqui a pouquinho eu vou passar a classificação, mas já adianto
que é líder das eliminatórias para a Copa do Mundo do Catar ano que vem, que vai acontecer em dezembro, né? Você vê aí com bons olhos esse Brasil do treinador Tite e vê o Brasil com possibilidades claras de vitória amanhã, Santiago. Ô, amigão, vou falar com você. Você sabe que eu torço muito pela seleção brasileira, né? Então, assim, tem muita gente que fala assim, ah, não assisto mais jogo da seleção brasileira. Eu não, eu assisti, eu sou muito patriota mesmo, gosto do meu país, gosto dos meus jogadores. Se eu assisto o jogo do meu time, eu vou assistir da seleção também, né? Então, assim, como eu disse aqui na segunda-feira, eu acho que o Tite não é o técnico ideal, sabe? Eu acho que ele tem que provar para a gente que realmente a experiência dele, né, está aliada também a algum aspecto de inovação. Né? Eu tenho percebido aí, o Nelson, a gente, desde o ano passado, tem visto aí uma confusão danada dos técnicos, né? Principalmente dos técnicos brasileiros. A gente vivia num futebol retranqueiro, aí depois veio os dois técnicos de fora, modificou um pouco o futebol brasileiro, né? Nós temos lá os exemplos, né, dos técnicos que estão na Europa, nós temos lá o Guardiola, nós temos os técnicos alemães, né? Você vê o técnico do Chelsea é alemão. Então, assim, são pessoas que estudam muito novas fórmulas de jogar futebol, e aí a gente fica naquela, né? Será que o Tite, com toda a idade dele, com mais de, quer dizer, foi para a Copa, perdeu a Copa, será que com essa meninada que ele está lá também, será que estão, né, encaixando as peças realmente? Porque às vezes a gente assiste alguns jogos da seleção brasileira e fica meio que deixando a desejar, porque o Brasil, craque tem, né? Brasil tem jogadores, craques mesmo, que estão jogando na Europa, alguns que estão jogando aqui, e a gente tem a qualidade do futebol, aí a gente ainda tem os jogadores que são destaques no mundo todo. Agora, precisa de um esquema de jogo, precisa de um jogo jogado, né? Sabe o que é o jogo jogado, né, Nelson? Né? Aquele negócio de jogador brasileiro toma um encostãozinho, já está reclamando, já está caindo no chão, aquele cai-cai que o Neymar teve durante muitos anos, né? E aí a gente fica doido para ver esses meninos do Brasil brilhar e a gente ganhar uma Copa do Mundo, né? Porque eu tenho ouvido falar e parece que depois dessa Copa do Mundo as outras vão ser um pouco diferentes, vai ter mais clubes, né? Então, assim, a gente queria, né, muito ser campeão da próxima Copa. E o Brasil, nesses últimos jogos, né, que ele fez, foram bons jogos, né? Deu essa parada, né? Mas agora eu acredito que a seleção se mostra um pouquinho diferente, né? Você vê que Gabriel de Jesus pode já, o Gabigol, né, pode já entrar jogando, né? Tem aí alguns jogadores que foram convocados, que não eram convocados em outras seleções. Eu sou, por exemplo, sou doido para ver o Vinícius Júnior jogar na seleção brasileira. Então, assim, eu vou estar lá na torcida, vou estar assistindo o jogo, sim, vou estar acompanhando de perto. Porque dentro dessa pandemia também, né, Nelson? Se a gente não arrumar uma coisa para fazer, para distrair, fica difícil, né? Porque não pode aglomerar demais, então vamos curtir um futebol na televisão. Realmente, as eliminatórias da Copa do Brasil têm o Brasil como líder, 12 pontos, são 4 jogos e 4 vitórias. A Argentina na segunda colocação com 10 pontos, 4 jogos, 4 vitórias e 1 empate. Na terceira colocação, Equador com 9 pontos, são 3 vitórias nos 4 jogos e 1 derrota. Lembrando que a Copa do Mundo classificam-se 4 seleções e vai uma para a repescagem, né? Na quarta colocação, Paraguai tem 6 pontos. E na quinta vaga, aquela seleção que iria para repescar seria o Uruguai, com 6 pontos. Atualmente, o jogo do Brasil amanhã tem jogador que atua aqui em Minas Gerais. A gente vai poder acompanhar, talvez, se ele entre, né, que é o Alan Franco, da seleção do Equador. Vai estar lá com a seleção do Equador. Quem sabe a gente vê o Alan Franco contra o Brasil, né? Mas deixa eu dar um recadinho para você do supermercado, do Sacolon Center, perdão. O Sacolon Center lá da Sandra, que faz um trabalho fantástico. São produtos, são frutas e legumes todos os dias fresquinhos que vêm direto do Ceasa para você. Lá não tem daquela de você chegar
encontrar produtos amarrotados, produtos passados. Lá o pessoal, a equipe da Sandra, faz aquele trabalho bacana, não é aquela confusão, sempre tudo muito organizadinho. A Sandra, se tiver o vídeo, pode rodar, porque todo dia renova lá o estoque de produtos no Sacolão Center. Lembrando que a loja lá da Rua Doutor Pedro Luiz está em reforma, por isso estamos atendendo apenas na rua aqui, na loja aqui da Avenida Raquel Teixeira Viana, e tem o teleentrega, né? O teleentrega você, às vezes, nem precisa ir lá no supermercado, no Sacolão Center, você pode ligar lá para a equipe do Sacolão Center, pede os seus produtos e eles entregam lá na sua casa, com aquela garantia, né? Sempre os produtos melhores que você pode encontrar na sua cidade. Vai aparecer para você na sua tela, está aí o telefone do teleentrega, 3774-4055, ou pode ir lá visitar na Avenida Raquel Teixeira Viana, 759, aqui no Canaã, de frente o Hospital Municipal, né? O teleentrega, o Sacolão Center da Sandra. Reta final do nosso tempo esportivo dessa quinta-feira. Santiago, só para a gente fechar, a gente não pode deixar de falar do Democrata Jacaré de Sete Lagoas, né? Essa semana já iniciou ali os treinos na Arena do Jacaré, comandado ali pelo Paulinho Guará, e teve novidades. O goleiro Zé Carlos, que teve passagem aqui no Democrata em 2019, depois brilhou lá no futebol carioca, atualmente estava no Ação do Mato Grosso, chegou, se apresentou. E o João Sala, que esteve ano passado aqui no Democrata, a torcida gostou muito do João Sala, o atacante fez um gol incrível de voleio contra o Nacional de Muriaé na Arena do Jacaré, uma das últimas partidas que tivemos com o público em Sete Lagoas, fez um golaço e ele está de volta, chegou para encorpar esse elenco do Democrata Jacaré. E conversando ali com o pessoal do Democrata, é esperado ainda mais de 3 a 4 reforços. Estão esperando terminar alguns campeonatos estaduais para apresentar. Democratas incorporando o elenco para o campeonato que começa daqui a 30 dias, Santiago. Dia 3 de julho começa o Campeonato Mineiro. O Jacaré vai enfrentar o Betim lá na Arena Vera Cruz. Betim que anunciou o Leandro Donizete como reforço. Aquele mesmo ex-atlético campeão da Libertadores, Santiago. Muito bem, Nelson. É expectativa total para o Democrata. Vou até pedir você para ir lá na Arena, fazer umas imagens para a gente lá quando tiver algum treino, né? Pegar algumas falas de alguns jogadores, porque a gente precisa botar o pessoal do Democrata aqui na TV também, né? Para começar a falar mais desse time. Ô Nelson, eu estou pensando aqui, eu estou lembrando aquela música que foi usada muito na política do ano passado, você lembra dela? Fala, disparou, disparou. Eu estou doido para ver o Democrata já começar ganhando o primeiro jogo, ganhar o segundo, aí nós vamos fazer essa música, disparou para o Democrata. Democrata, disparou, disparou. Vai ficar legal, não vai, estou chamando você muito de Dênio, porque eu estive com o Dênio ontem, e ele também disse que vai até fazer as transmissões do jogo do Democrata na nova Rádio Web, né? Que é a Rádio Web Novidade. E é uma novidade aqui para todos do tempo esportivo, né? Mais uma rádio fazendo a transmissão dos Jogos do Democrata, que é justamente com a ideia de divulgar bastante o Democrata, né? Essa equipe aí da novidade, essa rádio web nova que está surgindo aí, diz que vai transmitir todos os Jogos do Democrata, né? E isso é uma coisa bacana, né? Incentivar o nosso Democrata. Para cima dele, Jacaré. Não, Nelson? Exatamente, um abraço para o grande torcida, né, Nelson? Você ainda é chefe da torcida lá? Como é que é? Não, agora não sou mais, não. Eu tive lá à frente da torcida do Jacaré um tempo atrás. Depois que a gente entrou aqui nesse meio, não dá para fazer as duas coisas com maestria, não, Santiago? Mas a gente está sempre muito junto lá com o Democrata também. Mandar um abraço para o Dênio Moura, grande narrador que nós temos de rádio, de TV também, já narrou partidas aqui para a TV Sete Lagoas, e com esse projeto maravilhoso, né? Para engrandecer ainda mais, uma com expectativa muito grande no Democrata nessa temporada, viu, Santiago? E vamos sim estar sempre na cobertura lá do Democrata.
e colocando em evidência, o torcedor gosta muito do Democrata Jacaré, é o único time profissional em Sete Lagoas, mas temos grandes times também do Amador. O Ideal fez jogo semana passada, venceu, Barriguinha fez 2 gols, Barriguinha é muito querido no futebol amador, e vamos caminhar junto também, viu? Reta final do nosso Tempo Esportivo dessa quinta-feira, Santiago. Muito bom fazer esse programa ao seu lado novamente. Um grande abraço para você e a gente volta amanhã, ao vivo, aqui no Tempo Esportivo, como sempre, de 11 a meio-dia, com as reprises às 7 horas da noite, né, Santiago? Além de daqui a pouquinho, já você vai programar aí para subir esse programa no YouTube e qualquer hora do dia o nosso telespectador pode assistir e compartilhar, né, Santiago? Essa ferramenta do YouTube é incrível, que ele pode mandar para aquele companheiro dele via WhatsApp mesmo, envia o link, não é mesmo? É isso aí, né? O nosso trabalho é isso aí. A gente usa várias plataformas, né? E não tem desculpa, né? Todo mundo pode assistir o programa, pode curtir, pode enviar para os amigos, né? E participar também, né, Nelson? Lembrar que tem o nosso WhatsApp aí, quando o Álvaro está apresentando, sempre tem o WhatsApp disponível para as pessoas participarem. Se quer saber de futebol com a visão de Sete Lagoas, é aqui, né? É o programa mais tradicional, mais de 20 anos, que é o Tempo Esportivo. Sempre com um comentarista diferente, né? Sempre com uma bancada bastante animada. Mesmo com a pandemia, o programa não parou nem um dia, inclusive, né, nos feriados. E amanhã, sexta-feira, o programa especial, né, que vai ao ar na sexta-feira e também reprisado no sábado. Um abraço, Nelson. Obrigado aí pelo seu convite mais uma vez. Muito obrigado, eu, Santiago. Uma honra fazer esse programa ao seu lado. Para você que nos acompanhou até agora, muito obrigado. Amanhã, como eu disse, tem mais Tempo Esportivo ao vivo, de 11 ao meio-dia, e as reprises à noite, mas você pode acompanhar sempre aonde você estiver. Um forte abraço para você. Amanhã estamos de volta. E amanhã vamos ter um convidado especial. Então está imperdível o nosso Tempo Esportivo, viu? Muito obrigado e uma boa tarde.